Começando um novo quadro aqui no canal, que é o Ginger na Cozinha. Roda a vinheta. Seja muito bem-vinda à minha cozinha. E hoje começa o primeiro episódio do Ginger na Cozinha. A ideia, gente, é que eu traga aqui várias receitas para vocês. Mas assim, são receitas que eu vou aprender a fazer aqui na hora, na prática, na hora que eu estiver gravando. Porque assim, gente, eu não sei fazer nada muito diferente. Sou muito feijão com arroz do básico, do simples. E assim, eu acho que vai ser muito legal. Então eu espero que vocês gostem desse conteúdo. E hoje trouxe uma receita assim bem simples, mas assim que é deliciosa, que é de uma torrada recheada. E é isso, eu espero que vocês gostem. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, se inscreve no canal, comenta, deixa o teu like. E é isso, vamos pro vídeo. Para essa receita a gente vai usar essa torrada, que ela é natural, da Bauducco. Pode ser também pão de forma, se você tiver. Daí você pode colocar ele na sanduicheira e fazer dele uma torrada. Queijo. Vou usar o requeijão. E vou colocar esses tomatinhos cortadinhos em cima. Se tiver também orégano, você pode colocar em cima. Eu não tenho, então vai ser só isso. Vou pegar o queijo e vai cortar ele certinho do tamanho da torrada. Vou colocar elas numa bandejinha, porque daí a gente vai passar o tomate para colocar em cima. Se vocês tiverem forno, obviamente que é muito melhor vocês colocarem no forno, né? Só que eu não tenho, meu forno não funciona. E aí eu não posso fechar também porque gruda. E aí fica feio, né? Então eu deixo assim, ó, quase fechadinho, que é só para pro vapor derreter o queijo mesmo. Depois de 10 minutinhos já tá bom. Vou tirar e só comer, gente.